Antes de começarmos esta oração, encontre uma posição confortável. Se estiver deitado, acomode-se da maneira que se sentir melhor. Relaxe seus ombros. Solte a tensão do seu corpo. Não há nada que você precise fazer agora, além de descansar. Respire profundamente pelo nariz e solte o ar devagar. Mais uma vez. Inspire lentamente e expire com calma. Permita que sua mente desacelere. Permita que o seu coração encontre tranquilidade. Deixe as preocupações deste dia descansarem por alguns instantes. Este é um momento de paz, de descanso, de entrega. Enquanto você escuta o som da lareira neste ambiente, lembre-se de que você não está sozinho. Deus está presente. Deus cuida de você. Deus conhece cada pensamento e cada necessidade do seu coração. Agora, acalme sua mente. Relaxe seu corpo. Permita que esta oração conduza você a um momento de descanso e paz. Senhor, meu Deus, neste momento de silêncio, eu me coloco diante da Tua presença. Obrigado por me acompanhar durante este dia, por cada livramento, por cada cuidado e por cada momento em que Tua mão me sustentou, mesmo quando eu não percebi. Pai, talvez existam preocupações ocupando a mente de quem está ouvindo esta oração agora. Talvez existam medos, inseguranças, tristezas ou cansaços que ninguém conhece. Mas Tu conheces cada coração. Tu conheces cada lágrima. Tu conheces cada batalha. Por isso, neste momento, entregamos tudo em Tuas mãos. Que toda a ansiedade seja substituída pela Tua paz. Que todo medo seja vencido pela Tua presença. Que todo pensamento acelerado encontre descanso em Ti. Senhor, a Tua palavra diz no Salmo 91 que aquele que habita no esconderijo do Altíssimo descansa à sombra do Onipotente. E é nesse lugar de descanso que desejamos estar agora. Guarda esta casa, guarda esta família, guarda cada pessoa que está ouvindo esta oração.
Que os teus anjos estejam ao redor dela nesta noite. Protege seu sono, protege sua mente, protege seu coração. Se existem preocupações sobre o amanhã, ajude-nos a lembrar que o amanhã pertence a ti. Se existem feridas da alma, derrama o teu amor sobre elas. Se existe cansaço, traz renovação. Se existe tristeza, traz consolo. Que a tua presença encha este ambiente. Que a paz do céu alcance cada canto desta casa. Que o descanso venha suavemente. Que os pensamentos se acalmem. Que a respiração fique tranquila. Que o coração encontre segurança em ti. Porque tu és refúgio, tu és fortaleza, tu és abrigo seguro em meio às tempestades. Pai, ajude-nos a confiar que não estamos sozinhos, mesmo que nas noites difíceis tu permaneces ao nosso lado. Mesmo quando não encontramos respostas, tu continua cuidando de nós. Por isso, descansamos. Descansamos em teu amor. Descansamos em tua fidelidade, em tuas promessas. E antes de dormir, declaramos: o Senhor é o nosso refúgio, o Senhor é a nossa proteção, o Senhor é a nossa paz. Que esta noite seja tranquila, que este sono seja restaurado e que amanhã possamos despertar renovados, fortalecidos e cheios de esperança. Em nome de Jesus. Amém. Descanse. Deus continua cuidando de tudo aquilo que hoje está além das suas forças.